Chegou a hora de reunir a família e aproveitar as delícias da Páscoa Supertem. Tem muito ofertão e muito chocolate com preços imbatíveis. Snickers, compre 4 unidades por apenas R$ 9,80. Variedade de caixas de bombons a partir de R$ 6,99. Vinho português porta 6, R$ 59,90. Ventilador de coluna mundial turbo 30 centímetros, R$ 158. Caixa amplificada Pulse Multi, efeitos de LED, R$ 298. Lava-roupas UAU, R$ 22,90. Supertem. Beba com moderação.